Tem a escola Cecília Meirelles. Olha, muita gente na frente aqui. Vai abrir agora às 7h30. Falar em escola Cecília Meirelles. Eu estudei aí nessa escola aí, ó. Rua 16. Mostrando ela também há um tempo aqui. Olha aqui o caminhão que vai descarregar motos. Muita moto. Continuando na rua 16, aqui, ó, pra seguir pro bairro Betânia, Novo Horizonte, ferrovia, saindo aqui da Cidade Nova. Essa é uma das rotas pra chegar esse destino que eu falei. Passei vários dias sem mostrar mais as ruas aqui da cidade, mas aos poucos eu vou retornando. Aqui é a rua A. Passei pela rua A. Vem aqui, ó. Estacionamento do mercado.